ゼイヤソルジャーズソウル。Fala, gente, Fala, gente, tudo bem com vocês? Aqui fala meu amigo Eberto, mais vocês. E no vídeo de hoje estamos aqui conversando uma série nova e muito fantástica no canal, que seria Os Cavaleiros do Zodíaco, Alma de Saudade. Sim, galera, isso vai ser uma série bem legal, que a gente vai estar jogando aqui no canal, fazendo a gameplay desse jogo maravilhoso que eu queria trazer há muito já no canal. E bem, agora a gente vai ter a nossa oportunidade. Bem, vamos lá começar aqui com a Lenda do Cosmo, ou Modo História, né? O áudio ainda tá em japonês, mas na próxima gameplay eu vou baixar a dublagem e já vai ter em português, tudo lindo, maravilhoso pra vocês, meus amados inscritos, fica tudo mais legal. Bem, enfim, começa logo aí, filho. Não, cara, eu tô muito, mas muito ansioso pra jogar esse jogo. Voltando aqui, pessoal, a gente teve aqui um pequeno contratempo, mas já foi tudo acertado. Então vamos começar aqui o primeiro capítulo. Mano, eu tô muito, mas muito nostálgico mesmo pra começar essa série. E sim, eu admito, eu já joguei um pouquinho lá do primeiro capítulo, mas... Tipo, não dá pra esperar, eu baixei o jogo ontem e já tô, tipo, na metade do primeiro capítulo. Então, fiquem aí com a história. Sanctuary 決戦の火蓋は切って落とされた。邪悪の矢を受け倒れたアテナを救うためにゴールドセイントの立ちはだかる12の宮を突破せよ。急げ、アテナのセイントたち。É, galera. E assim começa a história das 12 casas. E não se preocupem por eu já estar tipo aqui, mas vou começar aqui do comecinho pra vocês não perderem nada, sério, galera. O jogo foi lançado em 2015, se eu não me engano, mas eu queria trazer muito aqui pro canal. Finalmente eu consegui trazer. E sério, não tenho nem o que falar. O jogo é simplesmente nostálgico. Haruka, 神話の時代。神々は地上をめぐって。幾度も戦いを繰り広げていたという。数百年に一度地上の平和を守るために現れる戦いの女神アテナ。
神話の時代より彼女に付き添い、地上を脅かす存在と戦い続けた少年たち。彼らは希望の闘士、セイントと呼ばれた。そして現代、来るべき聖戦のためにアテナの化身が降臨する。Esse negócio de guerra santa é muito spoiler. Entendedores entenderão quem já assistiu o anime inteiro.赤子のアテナはサンクチュアリを統治する教皇アーレスに命を狙われるが、サジタリアスのゴールドセイントアイオロスによって辛くも救い出される。アイオロスは赤子のアテナを連れてサンクチュアリ脱出を試みるが、教皇の策略によって反逆者の汚名を着せられてしまう。サンクチュアリを脱出するも追っ手の攻撃で傷ついたアイオロスは、グラード財団総帥木戸光政に全てを託して息を引き取るのだった。そして13年の時が流れ、アテナの化身は光政に育てられ、
キドサウリとして成長する。時を同じく三つ政に見出され、世界各地で厳しい修行を終えた少年たちが聖人へと成長し、沙織のもとに集った。彼らはブラックセイントやシルバーセイントたちとの激闘を経て、アテナの名を語って地上を支配しようと企む強行アーレスの野望をくじくため、サンクチュアリへと乗り込んだのだった。だがそこに上皇の差し向けた刺客、シルバーセインとサジッタのトレミーが不意をつき黄金の矢を放つ。黄金の矢は沙織を射抜き、ゆっくりと死へと誘うのだった。黄金の矢が彼女の心臓を貫くまで12時間、矢を抜くことができる唯一の人物、教皇を沙織のもとへと連れてこなければならないのだ。
急ぐアテナのセイントたち。Pois é, tenso. E assim que a gente passa para a primeira casa, a casa de Abby, que também só vai ter alguns flashbackzinhos, que é o que ocorreu até agora e nenhum tipo de batalha. Eu vou deixar passar o flashback e eu não sei se vai dar tanto. A gente ainda batalhar nesse episódio porque já foram quase 15 minutos de vídeo só em flashback, né? ゴールドセイントたちが守護する12の宮を突破しなくてはならない。残された時間を示す巨大な日時計の塔を横目に駆ける聖夜たち。第一の級、白陵級を守護するゴールドセイントは、かつて幾度か聖夜たちを助けたクロスの修復師ムーだった。そうか、白陽宮とは羊。Galera, se tiver lag, é tipo na boca だからここを守護するゴールドセイントはアリエスのあなたということか。Conhecida com a voz é por causa do gravador que tá atrasando um pouco os FPS do jogo, mas não liguem, é normal, tá? だけどムー、沙織さんが大変なことになったんだ。俺たちは12時間以内に教皇に会わなければならない。
悪いが先を急がせてくれないか。待ちなさい。あなたたちのクロスは修復が必要です。ゴールドセイント、破損したクロスで勝てるような相手ではありません。クロスが生命力にあふれている。まるでクロスの息吹が聞こえてくるようだ。これで備えは完璧だ。ありがとう、ヌ。ヌ、キキ、俺たちの戦いを見ていてくれ。気をつけなさい、ゴールドセイント。君たちが考えている以上に強大です。それはなぜか。それは コスモの神髄を極めているからです。コスモの神髄。
このコスモの正体とは。人間の第六感を超えた第七感。セブンセンシズなのです。肝に銘じておくのですよ。Bem, galera, estamos aqui já na casa de touro, mas foi porque de alguns probleminhas aqui a gente teve que pular do flashback, mas também depois daquela cena já ia acabar mesmo, então não faz tanta diferença. Aqui a gente já pula pra batalha, porque a única coisa que dá pra ver é se ir apanhando, tipo, muito. E agora a gente pula aqui logo pra batalha pra acabar logo o vídeo, que já tá dando um bom tempinho já, né? Aldebaran de touro versus Ceia de Pegasus. Agora pensa o tamanho de Aldebaran pro tamanho de Ceia. Desperte o sétimo sentido. Eu ainda não sei como é que faz isso. Agora vamos pra porrada. O gráfico do jogo, como vocês podem ver, é bem bonito. O Cosmo é aquela barrinha azul que a gente tem ali embaixo. このままでも十分お前を倒せる。Eu acabei de usar o coletor de pedras do vão. Ai, senhor. E acabei levando um combo bonito de Aldebaran. Da última vez que eu passei essa fase, eu vou ter que levar um golpe. E agora você está levando uma surra. Viu? Nem precisa de flashback. Mas enfim, levanta. Vem, pode vir. Ai, essa mulher. O legal do jogo também é tipo um Dragon Ball Z da vida, que você pode transportar com quantidade certa de cosmos, o que é muito legal e ajuda. Agora ele vai ver, toma. E o legal é que eles adicionaram o fator de poder adicionar combo com os especiais, por exemplo. Agora. Que eu fiz o combo junto com o especial do Meteoro de Pedra, que também foi bem legal. A batalha tá relativamente fácil, mas pra quem assistiu o anime, o Aldebaran tá só brincando barra testando o Ceia, né, que é o Cavaleiro de Pedra. E ele se pega leve. Só que na segunda batalha, que a gente também vai fazer isso contra o Aldebaran, aí ele já pega mais pesado. E
também tem esses especiais à parte que você pode juntar um combo com o outro e fazer. Tem uma diversidade enorme de ataques nesse jogo, o que também é bem legal. E agora eu vou acabar com isso logo de uma vez. Vem cá, Debora. Toma aí. Toma. E esse daqui é um dos combos que eu mais gosto. Que eu errei. Olha que legal. Ah, que engraçado, uma pessoa desse tamanho tá fugindo de uma pessoa desse tamanho. Toma. Agora eu vou acabar com ele. Cometa de Pegasus. Eu errei de novo, Brasil. Começamos nesse jogo. A vida de Aldebaran tá bem baixa. E a gente termina aqui com o Metal de Pegasus fácil, fácil. Se eu acertar. Sério que não mata? Agora que eu alcancei o sétimo sentido, posso fazer isso. Cometa de Pegasus na tua puta, galera. E também tem essa mini cutscene se destacando na parede, que também é super legal. E assim a gente vence a primeira batalha contra Aldebaran e Souls. Vocês vão ver quando passa pra segunda, terceira casa. Vamos ver o que a gente ganhou. Boa. Eu não consegui despertar o sétimo sentido. Que sério, galera, quando a pessoa desperta o sétimo sentido, é tipo como se criasse um universo paralelo do jogo que a gente entrasse. Eu queria muito saber como é que faz isso, que eu ainda não sei. E até procurei nos controles do jogo, só que não diz exatamente como fazer. O que não é tão legal. Mas pouco a pouco a gente descobre. Eu vou pular essa cutscene também, pra gente ir pro final, que já vai fazer uma hora que a gente tá gravando. Isso é muito tempo. E aqui é a segunda batalha, que ele vai ter uma vantagem de um aumento de 10% no ataque. Mas vocês vão ver, agora eu vou pegar mais pesado. Entenderam o trocadilho pesado? Ele é um touro. Não, nem eu. Agora a gente vai acabar com a raça dele de vez. Eu não vou deixar nem ele se levantar. ペガサス。俺のこの黄金の角をエシオールだぞ。もしそんな奇跡ができたら、俺はあっさりと敗北を認めてくれる。
vai acabar com isso com o meteoro de Pegasus. Agora a gente vai partir para o ataque bruto. E agora a gente já tá levando a surra de Aldebaran de touro enquanto ele tá sorrindo na nossa cara com o chifre cortado. Levanta, Seiya. Boa, vai. Engole. Cara, como ele desviou. Toma. Toma. ブロンズの実力などたかが知れてるな。Agora é minha vez. Acabar com tua raça. Masaka, Masu no corpo no campo que é excessivamente atrofiado por causa disso. Cosmo é dobrado. Se você for pra, parar pra pensar, é ridículo que Seiya tente lutar contra um cavaleiro desse tamanho. Se Aldebaran nessa batalha estivesse pegando pesado de verdade, não fosse igualzinho ao anime, Seiya nem existiria mais, provavelmente. Ele só tá brincando, a gente já tá levando uma surra. まさか聖夜はコスモの究極セダル戦士に目覚め始めたというのか。コメタジペガス、バイバイバイバイ。先制点。Isso é muito impossível。Não. Ai. Eu tô com 3% de vida, com mais um golpe eu morro. Que animador.
レイブウィナー。どうしたセイヤ、その程度か。Perdi, Brasil. Seiya, どうしたのです？諦め立ち上がるのです。いけません。今こそ燃え上がれ、俺のコスモよ。Essa é, é a dimensão paralela que eu falei, que é onde você está dentro do canal com o sétimo sentido.Terceira luta. Haito! Bora começar, agora a gente não vai nem Pegasus! Nem olhar pro outro lado. Coitse! Yusei-kun! Akirame! Akirame ga warui no ga tama ni kitte ne! Shouki ga mie te kita ze!アルデバラン、セイヤ、バカが俺の構えを解かせたぐらいでいい気になるなよ。水星剣、著しく衰えたことによってコスモが増大しただけか。ペガサス水星剣、a gente vai dar perfect aqui agora。まさかセイヤはコスモの究極、これだけ軍戦室に目覚め始めたというのか。A gente não dá mais perfeito, mas a gente vai dar bonito agora. Agora nós acabamos com ele. Oero Cosmo! Pegasus! Intenten!
KO。 よし、ウィナー、ゴールドセイントの強大さを知ったぜ。E é com esse lindo S que eu me despeço de vocês. Eu sei que demorou um bocado pra terminar essa gameplay, mas acabamos. Então é isso. Um beijo pra quem quiser. Valeu, falou e fui!